edição de 2024 do Campeonato Nacional de Corta-Mato Curto, competição que veio até à pista de Mira. Uma pista que já recebeu, por exemplo, taça dos clubes campeões europeus desta especialidade. Programa competitivo dos sub-18 aos veteranos. E começamos justamente com os melhores momentos dos sub-18 setor feminino. 40 atletas na partida da primeira prova do dia. As atletas cumpriam duas voltas de aproximadamente 1,5 km, com o favoritismo a cair com alguma naturalidade para a atleta da União Desportiva de Várzea, Mariana Moreira, dorsal 930 nesta competição. Ela que no dia 10 de março, em representação da Escola Secundária de Felgueiras, sagrou-se campeã nacional de desporto escolar, exatamente à frente de Maria Jesus, aqui que surgiu com dorsal 23, em representação do Atlético Clube da Batalha. Uma réplica do que já tinha acontecido também no primeiro torneio Interassociações, que se disputou em novembro de 2023 na Amora. Perspectiva do duelo inicial entre as duas atletas foi rapidamente confirmado, um ritmo forte desde os primeiros momentos imposto pela atleta da União Desportiva de Várzea rapidamente fragmentou o grupo principal, com apenas Carolina Ribeiro do Sporting e Catarina Brito do Maia Atlético Clube a seguir no encalce das duas atletas. Mariana Moreira, então, uma atleta nascida em 21 de março de 2008, atleta juvenil de primeiro ano, que se sagrou na pista curta no Altice Fórum, campeã nacional de juvenis e também repetiu o feito nos júniores. Primeira volta cumprida em 5 minutos e 44 segundos, numa altura em que Mariana Moreira voltava a forçar o ritmo na frente da competição e já não deixava grandes margens para dúvidas. Maria Jesus defendia naturalmente a segunda posição, mas claramente já sem fulgor suficiente para seguir no encalce da atleta natural de Felgueiras. Carolina Correia agarrava a terceira posição e colocava o Sporting numa posição favorável na luta coletiva, numa altura em que vemos Mariana Moreira destacada, olhar para trás a medir o espaço para a concorrência e já dentro da zona de chegada a vencer com 11 minutos e 8 segundos, a repetir o triunfo da colega de equipa Lara Costa, que venceu as duas últimas edições. Maria Jesus do Atlético Clube da Batalha, depois da prata nos 1500 metros no Campeonato Nacional de Juvenis em pista curta, alcançava novamente a segunda posição e Carolina Correia replicava a terceira posição que já tinha alcançado na edição anterior em Avis e colocava juntamente com as colegas de equipa Rita Gaspar, Vitória Braga e Leonor Alves o Sporting no lugar mais alto do pódio a nível coletivo, com a Associação Recreativa Luz e Vida Gondomarense e a Associação Quinhandros a fecharem os restantes lugares de pódio. Foi muito gratificante, penso que esta prova foi dura, pelas subidas que tinha, mas o resto era tudo plano. Fui sempre com a Maria Jesus e depois no final consegui ser a grande vitoriosa. E entraste no atletismo através do cross? Sim, foi através de provas escolares e entrou o bichinho. Mas agora também pista, não é? Sim, é lá onde eu sou mais reconhecida pelos meus títulos e recordes. E continuamos com o sub-18, também aqui 3 km, ou seja, duas voltas, aí está o setor masculino. 63 atletas no arranque da competição, a batuta do favoritismo a cair para o lado do Afonso Gomes, atleta do Sporting Clube de Braga, a dorsal 780 aqui na corrida, o atleta que se sagrou em agosto de 2023 duplamente campeão do mundo de desporto escolar no Rio de Janeiro aos 800 e 1500 metros e à semelhança do lado feminino, ritmo forte na parte inicial, mas com um grupo mais compacto na frente do pelotão, a deixar todas as contas em aberto quanto aos lugares do pódio. Afonso Gomes rapidamente a colocar-se na primeira posição com Leonardo Oliveira, atleta da Team El Comandante, dorsal 425, a fazer a perseguição nesta fase inicial ao atleta bracarense. Numa altura em que também aproximávamos a passagem na primeira volta, onde também sobressaía do lado direito da imagem, o dorsal 817, Afonso Oliveira, atleta do Sporting Clube de Portugal, que se sagrou no Altice Fórum Braga campeão nacional de juvenis em 3 mil metros na pista curta, numa prova verdadeiramente impressionante. Afonso Oliveira, a faltar em duas voltas, estava na sexta posição e conseguiu, dentro dos últimos metros, galgar espaço à concorrência. Naturalmente que Afonso Gomes, alertado, não deixava o ritmo diminuir na frente da corrida. Ele que quebrou o recorde nacional de iniciados aos 1500 metros, que datava
há 49 anos com 4 minutos e 99 centésimos e também foi naturalmente homenageado na Gala Legião de Ouro do Sporting Clube Braga como Jovem Atleta do Ano. Aproximávamos aqui a chegada à meta, um dia antes de celebrar 16 anos de idade e a ter aqui uma prenda antecipada, Afonso Gomes do Sporting Clube de Braga a sagrar-se campeão nacional de juvenis, a fechar em 9 minutos 49 segundos, segunda posição para Guilherme Filipe do Núcleo de Oeiras, a recuperar muitas posições dentro destes últimos 1500 metros e o terceiro posto a sorrir a Leonardo Oliveira da Team El Comandante. E com Afonso Oliveira no quarto posto, permitiu novamente ao Sporting sagrar-se campeão coletivo, também do lado masculino, com a formação do Clube Desportivo Feirense a alcançar o vice-título e o Sporting Clube de Braga a fechar os lugares de pódio. Foi uma prova muito difícil, uma prova plana, mas muito rápida. Tinha adversários muito bons, mas eu consegui me posicionar na frente e ao pouco dos metros eu consegui os largar. Prova tática, andaram ali sempre juntos. Sim, sim, o início, comecei atrás, vi o ritmo estava rápido. Quando senti que estava a quebrar, fui para a frente e fui aí que deu a vitória. Olha, o cross é um gosto, também fazes pista, mas o cross é um gosto no atletismo? Sim, sim, eu treino muito para a pista. Nesta época de inverno estou a treinar muito para cross, com treinos mais longos. E é por isso que estou aqui em forma neste corta-mato. Acompanhamos o Campeonato Nacional de Corta-Mato Curto em Mira. E vamos já para os sub-20 séniores. Para já o setor feminino, 4 km. Exatamente, numa altura em que víamos algumas das atletas, aqui a equipa do Braga, um quarteto fortíssimo, uma prova que também, onde também vemos a atleta olímpica Sara Moreira na imagem e onde temos o arranque de 130 atletas na disputa do Campeonato Nacional Absoluto Júnior Sub-23 e também Universitário. A campeã em título com 4 vitórias nas 5 últimas edições, Mariana Machado, esteve presente em Praia de Mira e ainda fez a fase de aquecimento, mas um toque muscular sentido durante a semana levou a atleta a abdicar da competição, deixando tudo em aberto nas possibilidades de sucessão. Mesmo com esta ausência, o Sporting Clube de Braga mostrava-se como a equipa mais consistente e rapidamente agarrou o ritmo na frente da corrida. Numa altura em que é notório sempre estas imagens de serpentear este belo percurso da Praia de Mira, e neste momento surgia na imagem Esther Navarrete, atleta espanhola dorsal 785, enfermeira de profissão, que alcançou os mínimos para os Jogos Olímpicos na Maratona de Sevilha no dia 18 de fevereiro de 2024, mas também sobressaiada colega de equipa, maratonista portuguesa Solange Jesus, terceira classificada nestes campeonatos nas 2 últimas edições, que tinha aqui uma notória oportunidade de sagrar pela primeira vez campeã nacional de corta-mato curto, que também inclusivamente correu a Maratona de Sevilha, onde finalizou na 23ª posição com 2 horas 27 minutos e 30 segundos. Neste momento também surgia aqui no dorsal 924 a atleta Lara Costa, da União Desportiva de Várzea, que se colocava como a melhor atleta júnior e sub-23 da competição. Sabendo que Esther Navarrete, por ser estrangeira, apenas contava para as contas coletivas, ela que já representou o Braga esta época no corta-mato longo, onde foi terceira classificada geral, e também na estrada em janeiro, onde viria a ficar na segunda posição. Também surgia, evidenciava-se aqui na frente da corrida, Vanessa Carvalho, do Sporting Clube de Braga, a surgir aqui na terceira posição. Ela que se sagrou campeã de Portugal de 5 mil metros no estádio 1º de Maio, no dia 30 de julho de 2023, onde evidenciou uma forte ponta final. Na perseguição ao trio bracarense surgia Susana Godinho Santos, do Recreio Desportivo de Águeda, ela que também já garantiu os mínimos para os Jogos Olímpicos de 2024 na Maratona de Valência, onde tirou mais de 3 minutos ao recorde pessoal, apenas na segunda maratona da carreira. Entrávamos para a última volta, onde o Braga colocava 3 atletas nas primeiras posições, fechando praticamente as contas coletivas, com o Recreio Desportivo de Águeda a tentar responder a esta supremacia bracarense, além de Susana Godinho Santos com Rafaela Fonseca e também Carla Martinha, que vemos agora aqui na imagem. Entrávamos já dentro da fase decisiva, onde Esther Navarrete começou cada vez mais a vincar a certeza de poder ser a primeira atleta a cortar a meta, e com a Solange Jesus a defender a tentativa de título individual. E temos também agora na imagem Vanessa Carvalho, onde aumentava o ritmo na tentativa de alcançar provavelmente a vitória também nesta competição. Surgia também aqui na imagem Ana Marinho, ela que se colocava como a melhor atleta do campeonato
Campeonato Nacional Universitário. Íamos agora para a parte final do percurso, já estávamos a poucos metros de abraçar a linha de chegada e onde surgia com alguma naturalidade Esther Navarrete a dar a pontuação mínima aos bracarenses nas contas coletivas e a vencer aqui a competição geral, mas nas contas do Campeonato de Portugal, excelente ultrapassagem por parte de Vanessa Carvalho, vencedora de Maratona do Porto em 2022, onde se sagrou campeã de Portugal de corta-mato curto. Solange Jus finalizava na terceira posição, mas como vice-campeã de Portugal, e Susana Godinho Santos, do Recreio Desportivo de Águeda, fechava as contas do pódio, com a Lara Costa a alcançar o título de campeã nacional sub-20, e logo de seguida tivemos Sara Duarte a fechar as contas coletivas para o Sporting Clube de Braga, com as atletas do Recreio Desportivo de Águeda, Rafaela Fonseca e Carla Martinho, a fecharem na 7ª e 8ª posição. Com 11 pontos, as Guerreiras de Minho alcançavam o 9º título coletivo da história do clube bracarense. O Recreio Desportivo de Águeda finalizou na 2ª posição e com um lugar no pódio pela 7ª edição consecutiva, e o São Salvador do Campo, a equipa de Santo Tirso, a conseguir um inédito 3º lugar. Ei, a prova foi, sabia que o percurso cross é duro, mas este era curto, por isso tinha que ser dar tudo desde o início. Tentei-me encontrar a melhor posição e ir com o grupo o máximo tempo possível, guardar algum fogo para no final, se fosse possível, terminar forte. E foi isso que aconteceu. No fim senti-me com força e tentei aumentar o ritmo, pensei que era uma série de 1000 e dei tudo. E felizmente consegui este título pela primeira vez. Olha, mesmo sem Mariana, o domínio do Braga. Exato, nós como o nosso lema, e já dissemos várias vezes, viemos para ficar, o clube investiu e acredita em nós, por isso resta-nos a nós atletas dar o nosso melhor e chegarmos aqui a estes grandes palcos nacionais e mostrarmos toda esta aposta e todo este nosso trabalho. Cross, é algo que tu gostas? Sim, é um percurso duro e eu acho que é duro, difícil, desafiante, e acho que são todas características que se enquadram e eu me encaixo bem. Daí também eu gostar tanto da maratona, pelo desafio, pela resiliência, por isso gosto muito de correr no cross, sim. E seguimos com o setor masculino, sub-20 e séniores, 4 km. Uma das mais aguardadas da tarde, 245 homens à partida à procura do título absoluto, onde também naturalmente havia o escalão de Júnior, sub-23 e do corta-mato universitário. Uma partida forte, onde o Sport Lisboa-Benfica, favorito máximo, depois da edição passada ter conseguido colocar 8 atletas nas 10 primeiras posições. Arranque fortíssimo, todos sabem que a colocação neste tipo de provas é importantíssima. O primeiro quilómetro foi corrido num ritmo aproximadamente 2 minutos e 45 segundos, num percurso com muitas curvas e contracurvas. Quem estava fora das 30 primeiras posições estava praticamente arredado da luta pelos primeiros lugares. Uma competição com janela em aberto, com Samuel Barata e Rui Pinto verticalizados cada vez mais para as distâncias longas e Isaac Nader focado no meio fundo curto clássico. Edson Barros, do Benfica, treinado desde sempre por Paulo Murta, partia na defesa do seu título. Ele tem sido o grande dominador da época em distâncias entre os 3.000 e 10.000 metros. Lembrando que é o atual campeão de Portugal de corta-mato longo, feito alcançado em novembro. Também foi vice-campeão nacional da milha em janeiro e no mês de fevereiro, com apenas uma semana de diferença, sagrou-se campeão de Portugal de pista curta aos 3.000 metros e ajudou com o 13º lugar, sendo o melhor português na Taça dos Clubes Campeões Europeus, o Benfica, a se alcançar o bronze a nível europeu. No momento em que passávamos na primeira volta ao percurso, e era David Silva do Sporting Clube de Braga que tentava mexer no ritmo, onde também surgia Paulo Barbosa, vencedor desta competição em 2020. Sempre vem colocado também na frente da competição, dorsal 878, Paulo Rosário, ele que curiosamente esteve a poucos metros de vencer em 2022 em Guimarães. A faltar 1000 metros, desferiu um ataque fortíssimo, colocou todos os adversários em dificuldades, mas cedeu 3 posições praticamente dentro dos últimos 100 metros, numa corrida que venceu Samuel Freire, do Vitória Futebol Clube, ele que surgia nesta competição na frente da corrida, depois da estreia na maratona
em fevereiro em Sevilha, com 2 horas 11 minutos e 1 segundo. Mais à frente, o Benfica viria retomar o comando das operações, com Duarte Gomes e André Pereira, vencedor 2016, a fazerem a guarda de honra Paulo Rosário e Edson Barros. Por lá também andava José Carlos Pinto, do Sport Lisboa e Benfica, a demonstrar que num futuro próximo pode atacar distâncias superiores, também com elevado índice de rendimento. Edson Barros aumentava cada vez mais a cadência competitiva. O tricampeão de Portugal e vice-campeão europeu de 3 mil metros obstáculos, que neste dia celebrava 23 anos de vida, não deixava uma vez mais grandes margens para dúvidas. Aumentava cada vez mais o ritmo. Paulo Rosário tentava responder. Tínhamos também uma disputa em aberto pela terceira posição, onde Samuel Freire defendia aqui o lugar, sob uma forte pressão também de Duarte Gomes. André Pereira e também José Carlos Pinto numa luta a dois pelas primeiras posições de pódio. E no dia em que celebrava 23 anos de idade, Edson Barros a sagrar-se novamente campeão de Portugal de corta-mato curto. Paulo Rosário alcançava a segunda posição e Samuel Freire, do Vitória Futebol Clube, alcançava um lugar no pódio. Depois disto só deu Benfica, com Duarte Gomes quarto colocado, José Carlos Pinto quinta posição, André Pereira sexto, e o Braga fechava com o primeiro elemento, João Pereira, na sétima posição. O Sport Lisboa e Benfica somava o décimo título, todos alcançados nas 11 últimas edições. Cantava-se naturalmente no pódio os parabéns a Edson Barros. O Sporting Clube de Braga gurava a segunda posição, com João Pereira, David Silva, Miguel Borges e Diogo Rosário a fechar a equipa. E o Grupo Desportivo de Guilhovai, do distrito de Aveiro, era terceiro classificado, com o conhecido maratonista Fábio Oliveira na 15ª posição a ser o melhor colocado. A vitória foi boa, é sempre bom ganhar, mas antes da partida tive um misto de me controlar durante a prova. Certamente tive que partir bem rápido para manter ali a posição. Somos cerca de 200 atletas e para um corta-mato curto é muita gente. E então foi bom lidar com isso. Corri sempre na frente, confortável, e sabia que a cada metro do fim da prova ia ser mais difícil. Mas acho que estou a nível de terminar rápido como terminei, devido aos meus treinos e ao meu treinador, e principalmente à minha dedicação no atletismo. Agora é recuperar esta prova e pensar nos próximos objetivos, que este ano é um ano muito importante. Quero trabalhar para estar presente nos jogos, não penso em classificação, mas sim na marca direta. É por isso que eu estou a trabalhar mais aí, meu treinador. 3 mil obstáculos, é essa a ideia? Sim, 3 mil obstáculos. E expectativas? Sim, expectativas. Estou confiante, sei aquilo que estou a valer, e aquela marca que eu fiz 8.22, o meu recorde pessoal, foi uma marca bastante boa, correndo sozinho praticamente os últimos 1.200 metros, e acho que se for uma prova bem lançada, conseguirei baixar uns 5 segundos fácil. E no programa também os veteranos, aqui o setor feminino 35, 40 e 45 anos. Onde rapidamente a atleta da União Desportiva de Várzea, Estela Melo, dorsal 913 do escalão de veteranos 45, se colocou no domínio das operações, replicando o que já tinha feito há um ano em Avis e no corta-mato longo em novembro de 2023 na Amora. A perseguição foi movida por Sandra Ferreira, do Grupo Desportivo de Guilhovai, onde viria também a vencer no escalão 40, mas sem argumentos suficientes para contrariar a vitória da atleta da formação de Felgueiras. O escalão F35 viria a ser vencido por Tânia Pinto, do Grupo Recreativo Eirense. Escutamos já Artur Fresco, o presidente da Câmara Municipal de Mira, autarquia anfitriã da competição. Espetacular! Temos aqui umas condições ótimas em Mira, não só para a prática, mas também para as provas oficiais, e portanto é com muito gosto, com muito orgulho, que recebemos em Mira esta moldura humana. Cerca de 1000 atletas que cá estão, nas várias provas, mas também toda a envolvente que trazem esses atletas a Mira. Portanto, é importantíssimo uma prova desta dimensão no nosso concelho.
E um espaço permanentemente também dedicado ao atletismo, ao treino, muito do treino dos nossos atletas acontece aqui. Acontece, sim. A nível do atletismo temos todas as condições, temos um terreno plano, temos pistas ciclopedonais, temos esta pista que está constantemente e permanentemente em condições dos treinos. Os clubes, os melhores clubes a nível nacional passam cá para treinar, inclusive a Seleção Nacional também já se juntou aqui para fazer os seus treinos. E também o setor masculino veterano M35, 40 e 45 anos. Onde tínhamos em destaque dois atletas já enraizados nas rotinas das maratonas, que rapidamente se colocaram nas primeiras posições. Carlos Costa, do Vizela, corre em defesa do seu título de 2023, com a Nuno Lopes, do Vitória Futebol Clube, na perseguição. Bruno Silva, do Vizela, corre e António Silva, da Senhora do Desterro, eram terceiro e quarto classificados, respectivamente. Invertiam-se as posições da Maratona da Europa de 2023, com Carlos Costa a não deixar a concorrência esgrimar qualquer argumento e levar de vencida esta edição de 2024, a fazer o sinal de El Comandante Ricardo Ribas, o seu treinador. E também na reportagem, Jorge Vieira, o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, o cross está de regresso à mira. Sem desvalorizar outros locais, ainda agora ouvi aqui um atleta que acabou de ganhar aqui a prova a dizer que este é o melhor sítio do país para se treinar e, neste caso, para competir em corta-mato. Tem bom tempo, tem a natureza, tem uma pista ótima para correr, para treinar, e também costumam aqui fazer atletas nossos estágios também, aqui na Unidade Hoteleira, aqui de Mira, e, portanto, é um lugar de excelência. E é pena não se aproveitar até estes lugares para, ao nível internacional, promover ainda mais o nosso país. Mas isso serão desafios para o futuro, com certeza. Mas temos aqui condições absolutamente de exceção, de excelência, para a prática da nossa modalidade neste âmbito, naturalmente. E também sei que se está a preparar aqui uma construção de um equipamento para a prática do atletismo de pista. Foi a última novidade que tive, o que é sempre de saudar. Portanto, temos aqui uma autarquia amiga do atletismo, com condições naturais absolutamente extraordinárias para o nosso atletismo de alto nível. E vamos já para as duas últimas provas do programa, veteranos, mais 50, setor feminino primeiro, depois o setor masculino. Onde sobressai a presença da atleta com mais idade na competição, Joaquina Flores, a multicampeã mundial nascida em Esmoriz em 1940, aos 84 anos, a competir neste nível. Na liderança da prova surgiu Elizabeth Gomes, do Centro de Atletismo A dos Cunhados, que viria a confirmar novamente a vitória no escalão 50, numa altura em que já também tínhamos a partida do lado masculino, também com uma forte afluência, 138 atletas na saída da competição, onde se destacava na liderança nesta fase inicial Luciano Gordo, da Associação Desportiva de Castelo de Vide, com os irmãos David e Joaquim Figueiredo, da Associação Figueiredos and Friends, e o atleta olímpico do Guilhervai, Paulo Gomes, na perseguição ao atleta. O campeão do mundo de 2022 da classe Master 50 na prova de 10 mil metros na Finlândia, David Figueiredo a apresentar-se também muito forte nesta competição. O grupo ia ficando fragmentado para a chegada dos 4 quilómetros e aí está David Figueiredo a não deixar grande margem à concorrência e a fechar a competição em 13 minutos e 47 segundos, com a Luciano Gorro a chegar no segundo posto, mas como primeiro Master 55 e Joaquim Figueiredo terceiro classificado. Ora, e justamente a família Figueiredo esteve fortemente representada aqui nesta prova veterana. Somos 12 irmãos, mas 7 a correr. E os 7 estamos aqui a correr. E como é que foi a prova? A prova? Eu sabia que ia ser muito difícil, que esta não é a minha zona de conforto, porque eu estou a treinar para a maratona. Mas arrisquei tudo, sabia que é um dos favoritos. Arrisquei e consegui ganhar, muito, muito feliz. E assim foi a reportagem no Campeonato Nacional de Corta-Mato Curto, edição de 2024, em Mira.